Bite my shiny metal ass. Think I want a party? I'm sick of partying. Woo! More partying! Bite my shiny metal ass. In the event of an emergency, my ass can be used as a flotation device. Bite my shiny metal ass. Bite my shiny metal ass. Want a party? I'm sick of partying. Woo! More partying!
bite my shiny metal ass. In the event of an emergency, my ass can be used as a flotation device. Ay, caramba, hijo. Ay, ay. Bueno, párame. Vai colocar uma musiquinha aqui? Tá saindo um áudio que eu não tô. Ah, tá. Achei. Salve galera, beleza? Aqui é Renato do canal Soul Gamer, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo para o canal. Hoje trazendo pra vocês aqui mais um vídeo Minecraft, espero que vocês gostem. Mas antes de mais nada galera, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa seu like e compartilhe com seus amigos. Lembrando galera que os vídeos aqui no canal são de quarta e sábado, beleza galera? Lembrando galera que tá deixando aí o sininho ativado pra... Pra vocês não perderem a notificação de vídeos novos aqui no canal Soul Gamer. E também visite aí minhas redes sociais, link na descrição. Aí, galera. Galera, voltando aqui. Teste, teste. Teste, teste.
Ah, galera, senão vai ficar tarde e a gente não termina isso aqui logo. Bom dia pro chat aí. Vamos que vamos, galera. Começa logo a parte de baixo. Os portão, galera, da cada portão vai representar aí uma região: norte, sul, leste, oeste. Certinho, né? Um pouquinho mais escuro, não ficou, não? Mais escuro mesmo. Continua escuro ainda. A gente não vai ter que minerar mais ainda. Provavelmente vão ter que minerar. Que fica me esquentando.
Eu não sei agora se eu faço um caminho pra cada portão, cara. Eu acho que fica legal, hein? Tá travando? Ver se eu tenho agora madeira, né, pra fazer tudo isso aí, né? Nossa, isso deu mais fora ainda. Perdão.
Pegar madeira lá agora, galera. Pegar madeira, depois ainda pegar os detalhes ali pra fazer ali. Pensando se vai ficar feio fazer umas casinhas por dentro, cara. Parou! Chegou já? Como que tá aí o áudio e a imagem, tá boa? Cachorro arrancar. Aí, galera, eu vou arrancar a câmera do meio. A música do fundo tá meio baixa. Esse não fica muito alto. Se ficar muito alto, eu tenho que arrancar fora. Deixa eu ver uma coisa aqui. Nossa, e pra mim tá alto pra caramba aqui no ouvido. Esse tá bom. Cobri muito a minha voz, tá feio. O retorno no ouvido pra mim tá alto. Pelo menos aqui na Twitch não cobriu você. Ah, tá bom. É, porque senão daqui a pouco parece gente. Ah, você não tá ouvindo. É sempre essas conversinhas. Porque depende do lugar pra lugar também, né? Aquele mod lá do Dragon Ball, cara, se não tiver um pra jogar com você, aí não dá pra jogar não. Deixa eu ver aqui como que tá. Bom, né?
tem quanto de delay? Diz que é 1 segundo, né? Diz que é 1 segundo de delay a live. Mas aí varia muito do seu navegador, como que tá seu navegador. Pegar o machado, cara. Ah, é o seu do aplicativo, né? Não, essas daqui não. No Face derruba minha live lá. Se eu colocar essas daqui. Essas músicas aqui eu sempre usei aqui no YouTube. Mas no Face derruba minha live. No Face as mesmas músicas que eu uso. Eu uso aqui no Face derruba. É, então. É. Mas lá derruba. E tipo. Foda, cara. Derruba de derrubar mesmo. Chega de parar, desligar lá aí mesmo. Aí, tipo, aquelas músicas que eu passei de playlist pra você. Que eu passei de playlist pra você. No YouTube já dá problema. No YouTube já dá problema. É, dá problema. Dá copyright. Por isso eu vou, dependendo da série que eu vou gravar, se eu for gravar, eu já evito de colocar a música já. Que o pessoal do Mine usa, já por conta disso aí mesmo. Tá diferente ali, cara? Parece que tá com 5. E você pagou caro nessa placa de... Ai, caramba, não é quebrar aqui. Você pagou caro naquela placa de vídeo? Aquela que você comprou? $200? Chegou em Mercado Livre? Ah, entendeu. Mas é, ela tanca os mods? Gigas na pichal. Cara, eu precisava comprar uma outra também, cara.
Eu não sei se é ela que tá com problema, se é o conector aqui no PC que tá com problema. De vez em quando fica piscando, pisca a tela. Reparar que tem hora que às vezes eu falo que pisca a tela, é por causa disso daí. Eu usava um monte de 512 de 10 anos atrás. Mas eu acho que o problema aqui é minha placa mesmo, que tá querendo já me deixar. Eu coloco um jogo mais forte, ela pisca também. Ela fica piscando também e para. Eu acho que já não é o conector mesmo. É a placa mesmo querendo pro saco. É, eu vou fazer o detalhe aqui, né? Ah, o outro também pra não ficar cheio. Você vê que a esfera não ficou certinho, ficou bem centralizado. Aonde que tá saindo esse outro aqui? Tá no meio, tá certo, só pra cá que ficou zoado. Eu tava pensando, cara, não sei o que você acha. Como aqui dentro vai ter bastante espaço, cara? Eu tava querendo fazer umas casinhas pequenas, né? Trazer uns villagers pra cá. E aí, Fernando GL, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença, beleza, mano? Já esses cantos de cá, vai ter alguns lugares que a gente vai conseguir passar pra construir as farmas. Então, cara, eu acho que daria pra fazer. Mas, cara, eu acho que. É, então, eu fiquei pensando isso daí também, né? Porque vai cobrir algumas coisas aqui, né? Eu vejo você está na batalha do dia a dia de Minecraft. É isso aí, Fernando. Eu também achei o Francis. Ele vai tampar, né? Aqui, né? Então acho que o ideal é só fazer alguma coisa aqui, alguma decoração para cá e fazer o que tiver que fazer por dentro. E casa aqui, eu acho que vai tampar o trampo que fez aqui no meio. Até por vista de longe. Olhando de longe. Você pegar aquela foto lá que eu postei, vai já tampa um bom espaço já.
Você curte Redstone? Mais alguma coisa? Cara, eu me viro com o que eu sei. Um pouco que eu aprendi aí de 4 anos aí, eu me viro bem. Eu não sou o prozão de Redstone, não sou o engenheiro da Redstone. Um pouquinho que eu sei, eu consigo fazer as coisas pra me virar. Tá falando Vinicius 13, não. Aonde? Vinicius 13 dá de